E assim hoje vamos nessa bíblico, né? Nos nosso Deus, nosso Pai, eu quero te agradecer, ó Deus, pelo dia que o Senhor nos tem dado. A noite já chegou e nós podemos, ó Deus, lembrar de cada momento onde o Senhor nos abençoou, guardou, livrou, nos deu sabedoria, Senhor, para as decisões diante de situações, talvez até momentos difíceis, mas também, ó Deus, pela Tua graça, nós temos sido alvos do Teu amor constante e assim sendo abençoados, ó Pai. Como é bom, Senhor, nós podermos nos alegrar e reconhecer neste momento, Senhor, tudo de bênção que o Senhor nos tem concedido. Recebe a nossa gratidão. Ó Deus, nós colocamos diante do Senhor esse momento de reunião de oração e de estudo da Tua Palavra. Fale conosco. Cativa, ó Deus, a nossa mente, o nosso coração, plenamente a obediência do Senhor. Em nome de Jesus. Perdoa, Senhor, perdoa os nossos pecados, porque nós somos falhos e nós queremos, Senhor, realmente sermos lavados, limpados, porque desejamos, ó Deus, te adorar, desejamos, ó Deus, te servir e que não haja nenhum impedimento para isso acontecer, de te servir plenamente, de todo o coração, em santidade, como o Senhor espera de nós. Em nome de Jesus nós oramos. Amém. Queridos irmãos, você que está com a sua Bíblia, abra aí o texto da Palavra de Deus no Salmo 27. Né? Eu quero agora, no início, ler este Salmo, onde o salmista, o Davi, escritor deste Salmo, ele expressa o desejo profundo que ele tinha por estar na presença de Deus, né? O Salmo 27, do 1 ao 4, eu estarei lendo. O Senhor, a minha luz, a minha salvação, de que terei medo? O Senhor é a fortaleza da minha vida, a quem temerei? Quando malfeitores me sobrevêm para me destruir, meus opressores e inimigos, eles é que tropeçam e caem. Ainda que um exército se acampe contra mim, não se atemorizará o meu coração. E se estourar contra mim a guerra, ainda assim terei confiança. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida. Amém? Que nós também possamos ter esse desejo no nosso coração. Uma busca constante do dia a dia, né? Anelar pela presença de Deus, e mesmo que hajam situações que queiram nos impedir, e se caso venha uma situação que talvez a gente não pode sair de casa para vir ao templo, aonde encontramos os irmãos, aonde podemos conversar, nos alegrar, porque é de 2 segundos que a gente está junto, a gente já fica feliz e deseja compartilhar o que Deus tem feito na vida da gente, como que Deus tem abençoado, né? E me faz lembrar aqui que ele fala que se caso os inimigos vierem à porta e pleitearem algo contra nós, aquele salmo da família que fala a importância de nós ensinarmos e prepararmos os nossos filhos para serem como flechas na mão do arqueiro, para que acertem o alvo. Ali também há essa expressão dizendo que se caso eles vierem contra mim, estaremos preparados. Amados irmãos, a família é importante estar, né, no estudo bíblico,
no templo, no lar, reunidos em torno da palavra de Deus, para assim se preparar. E ele disse, caso houver uma guerra, de ter confiança no Senhor. Então nós precisamos confiar no nosso Deus, né? E o nosso Deus, ele é um Deus que nós nos entregamos, porque ele falou aos nossos corações, mas houve famílias que não se renderam ainda. Há famílias que não se renderam ainda. E podemos e devemos orar por eles. Podemos compartilhar da sua palavra, né? Porque a palavra é o poder de Deus que nos convence, que nos fortalece, né? E no texto de Josué, muito conhecido, Josué 24, o versículo 14 e o 15, ali nós vemos então que algumas famílias, um povo que estavam divididos, não estavam buscando uma vida de santidade e de servir a Deus de todo o coração. Então aqui o texto nos diz: agora, pois, temei ao Senhor e servi-o com integridade e com fidelidade. Deitai fora os deuses os quais serviam vossos pais, da além do Eufrates, e no Egito, e servi ao Senhor. Porém, se vos parece mal servir ao Senhor, escolhei hoje a quem sirvais, se aos deuses a quem serviam vossos pais, que estavam da além do Eufrates, ou aos deuses dos amoreus, em cuja terra habitais. Eu, porém, né, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Então, que esse desejo, essa convicção, quando foi o dia que você começou a servir ao Senhor? Que não passe em momento algum na nossa mente, no nosso coração, de deixar de servi-lo. Mas aqueles que ainda não servem, que possam ver como está sendo bom para aqueles que servem ao Senhor, né? Como Deus é um Deus maravilhoso e como para nós é prazeroso servir a esse Senhor. E que eles também possam se decidir, né, a servir ao Senhor. E Josué então diz: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Que nós possamos nesta noite então, nesse momento de reunião de oração, estaremos orando, né, pelas famílias da igreja, pelas famílias da cidade, e que a santidade do Senhor, essa fidelidade que nós devemos demonstrar ao nosso Deus, que isso seja algo real na minha vida, na tua família, tendo em conta que nós estamos inseridos em uma cidade, que essa glória de Deus possa ser manifestada também nesta cidade. Amém? Quero convidar vocês a nós louvarmos ao Senhor antes de termos um tempo de oração. E o Salmo 48, no primeiro versículo, é um salmo que nos convida a esse louvor ao nosso Deus, né? Ele diz: grande é o Senhor, digno de ser louvado na cidade do nosso Deus, né? Então ele é grande e ele é digno de ser adorado. Possamos fazer isto em nome de Jesus. Quero agradecer ao Alexandre, veio aqui para nos ajudar, por favor, né? E o Alexandre está sendo uma bênção, já é uma bênção, e agora ele está abençoando a IPB Zona Sul também, onde eu estou como obreiro responsável ali naquela igreja. Amém. Vamos adorar o Senhor esse mesmo. Não, vamos ficar em pé, né? Melhor, né? Aí o frio vai embora rapidinho. Ele exaltado, o Rei exaltado nos céus,
eu louvarei. Ele exaltado, para sempre exaltado, seu nome louvarei. Ele é o Senhor, a verdade vai sempre reinar. Terra e céus glorificam seu santo nome. Ele exaltado, o Rei exaltado no céu. Ele exaltado, ele exaltado nos céus, eu louvarei. Ele exaltado, para sempre exaltado, seu nome louvarei. Ele é o Senhor, a verdade vai sempre reinar. Terra e céus glorificam seu santo nome. Ele exaltado, o Rei exaltado no céu. Ele é o Senhor, a verdade vai sempre reinar. Terra e céus glorificam seu santo nome. Ele exaltado, o Rei exaltado. Ele exaltado, o Rei exaltado. Ele exaltado, o Rei exaltado nos céus. Amém. Eu queria ter mais que uma voz, mais que um amor e uma vida pra te oferecer, pois tu és muito mais que eu possa ter em meu ser. Tu és o autor, aquele que pintou com perfeição a vida. Eu queria ter, vamos cantar. Eu queria ter mais que uma voz, mais que um amor e uma vida pra te oferecer, pois tu és muito mais que eu possa ter em meu ser. Tu és o autor, aquele que
que pintou com perfeição a vida. Tu és o Senhor, aquele que e és o meu Deus, meu Senhor, minha vida é para o teu louvor, meu Deus, meu Senhor, minha vida é para o teu louvor. Cante, meu Senhor, minha vida é para o teu louvor, meu Deus, meu Senhor, minha vida é para o teu louvor. Senhor, nossa vida é para o teu louvor, para o engrandecimento e dizer e anunciar a grandeza do Senhor. Tu nos criastes a tua imagem, a tua semelhança. Santifica as nossas vidas para que o caráter de Jesus seja notório nas nossas vidas, nas nossas famílias. Ó Deus, nós colocamos cada família desta igreja na tua presença. Senhor, cuida de cada uma família, Pai. Ó Deus, daquelas que estão, ó Deus, com filhos novos, estão ensinando ali o caminho que se deve andar. Ó Deus, que eles possam ter sempre esse tempo, ter sempre, ó Deus, a sabedoria para ensinar a Tua palavra. E dizendo como Josué disse, serviremos ao Senhor, nós não serviremos a outros deuses, nós nos dedicaremos para Deus em primeiro lugar. Ó Deus, são tantas as bênçãos que emanam, ó Deus, quando o Senhor é o Deus da nossa família, quando o Senhor é o Deus da nossa cidade, o Deus da nossa nação. Ó Deus, não há Deus como o Senhor, não há outro igual como Tu, Senhor. Ó Deus, e nós queremos também orar, ó Deus, por aquelas famílias onde, ó Deus, seus filhos talvez estão já estudando em faculdades. Deus, dá sabedoria para que eles possam concluir, serem, ó Deus, homens e mulheres, ó Deus, que sirvam a sociedade com justiça, com amor, que o trabalho que eles dedicam no exercício, Senhor, do seu dia a dia, sejam coisas, Pai, que estejam abençoando, Deus, as suas vidas, Pai, da sua família e também de outras famílias. Pai querido, nós temos, ó Deus, aqui alguns pedidos de orações, Pai. O Senhor conhece, ó Deus, cada família, o que está passando. Tu conheces, ó Deus, a nossa vida íntima, o nosso pensar. Nem mesmo falamos, a Tua palavra diz, e o Senhor já sabe o que pensamos. Talvez tem famílias que têm se colocado diante do Senhor, ó Deus, buscando o milagre do Senhor, a cura do Senhor, porque Tu és o médico dos médicos, Senhor. Pai, nós colocamos a Dona Neuza na Tua presença, em oração, confiamos ela ao Senhor, Pai. Tu tens ela nas Tuas mãos, Pai. Ó Deus, e o Senhor pode estar operando na vida dela, bem como, ó Deus, do seu Nerso, Pai, Lopes, e a pessoa que enviou esse pedido, que estava, ó Deus, manifestando que está gripado, por conta, ó Deus, desse clima que é bênção, que o Senhor tem cuidado de nós em meio a isso, Pai. As pessoas, ainda assim, ó Deus, na fragilidade que nós temos com a mudança do clima, algumas estão, ó Deus, engripados. Ó Deus, em nome do Senhor Jesus, que Tu possas estar operando a cura nessas vidas, Pai. Oramos pela Poliana, que está com câncer. Ó Deus, que o Senhor venha intervir na vida dela, dando sabedoria aos médicos em procedimentos, em medicamentos, e que cada um, Deus, ali
venha cumprir a função a qual o Senhor designou. Ó Deus, abençoa a Elisângela, o Jairo, Pai, que ali nesse lar venha ter, ó Deus, o novo nascimento, a conversão genuína em servir ao Senhor com alegria. Deus amado, oramos pelo Derli, que o Senhor abençoe a vida deste homem, bem como os colegas que estão ali no esquadrão da vida. Abençoa, Deus, o trabalho, ali os que prestam serviços tão amorosos, Senhor, são dedicados ali. Pai, dá sempre força, dá saúde, dá graça também para esse povo. E que o Senhor abençoe que esses homens que ali estão buscando essa libertação daquilo que lhes está afligindo, Pai, que eles sejam libertos, possam, Deus, retornar aos seus lares quando concluírem esse tempo que estiverem lá, libertos, em nome de Jesus. Pai, nós colocamos também a dona Dorcas, Pai, na tua presença. Que o Senhor esteja abençoando, Deus, ela, visitando ela com teu poder. Que essa infecção que está, Deus, alojada no seu corpo, Pai, venha estar sendo curada pelo Senhor, pelo teu poder. Em nome de Jesus, que a Covid também seja vencida, que haja a cura do Senhor, que ela venha ter a imunidade necessária e perfeita, Pai, para vencer, ó Deus, essa situação que muitas famílias ainda estão passando. Tenha misericórdia, Pai, em nome de Jesus. Abençoa, Deus, a nossa cidade, abençoa, Deus, os órgãos que trabalham frente a esse momento, por exemplo, agora, Deus, do frio, que eles tenham condições na abordagem das pessoas que estejam abertas a serem ajudadas, não somente no que diz respeito físico, no que diz respeito emocional, que talvez está abalado, porque muitos estão fora dos seus lares, longe das suas famílias e estão vivendo nas ruas. Que não seja só algo que venha resolver a situação ali do frio, da fome, da tristeza. Em especial a tristeza, ela é vencida e ela vai embora quando Jesus é Senhor destas vidas. Em nome de Jesus, que haja um encontro com Cristo, libertador e transformador. Oramos, Pai, pedindo a tua graça, nos abençoe agora quando vamos também estudar a tua bendita palavra, em nome de Jesus, amém, amém. Queridos irmãos, podeis assentar. Se ainda não agradeci, né, eu quero registrar aí a minha gratidão ao reverendo Durval, e pode sempre, então, contar com a gente, né? Muito obrigado por esta oportunidade. Por favor, abra sua Bíblia em Gênesis 45. E eu queria ter lembrado antes, mas eu quero, já que estamos aqui à presença de mães, né, dizer para ti, feliz dia das mães. Veio a tartaruga, mas chegou, né? Veio devagarzinho, né? Hoje está sendo a minha oportunidade de te falar isso. E também, no dia desse mês, né, no dia 15, se não me engano, foi o Dia Internacional da Família, né? E pensando nisso, a IPB sempre trabalha esses assuntos tematicamente com assuntos em pregações ou na escola dominical. E, devido a isso, eu quero, nesta noite, então, falar sobre o mito da família perfeita. Eu não sei o que, que você pensa a respeito de um tema assim. Família perfeita é um mito? Né? É uma afirmação. Né? Então, baseado em Gênesis, já estaremos lendo, né, à medida que a gente vai estudando, mas você acha que tem família perfeita? O que, que você, olhando para as famílias, por exemplo, uma família assim, olhando o ela própria, a família que está na foto, talvez pensa, somos uma família perfeita. Quem olha de fora, olha que família linda, perfeita. Mas os conceitos de família perfeitas
muda. Porque alguém vai pensar assim, uma família perfeita, onde todos são iguais, se vestem iguais, se comportam adequadamente. Outro vai talvez dizer que uma família perfeita tem um cachorro. Tem que ter um cachorrinho. Talvez outro vai dizer que uma família perfeita é aquela que está demonstrando o seu amor, mas ela não é tão perfeita, porque sempre tem alguém fazendo birra. E aí parece que não é tão perfeita. Né? Tem muitas coisas maravilhosas que acontecem no contexto de uma família. Tem muitas coisas lindas que só vão acontecer em um contexto de uma família. Né? Então, as famílias são diferentes. São famílias, né, que estão sendo abençoadas por Deus. Mas alguém talvez vai dizer assim, que uma família perfeita mesmo é uma família grande. E aonde a gente nota que tem uma unidade. Próximo, por favor. Né? Parece assim que na hora da foto está todo mundo lá. Que família unida, né? Talvez é o sinônimo de família perfeita. Outro vai dizer que a família perfeita é aquela que se dedica e está junto nas refeições do dia a dia. A correria do dia a dia faz muitas famílias terem a necessidade de talvez desfrutarem do momento da bênção de Deus nesses alimentos que Deus tem proporcionado, se alimentarem em momentos diferentes, em lugares diferentes. Talvez alguns comem em casa, outros comem no trabalho, outros comem em uma lanchonete. Né? Outro vai dizer assim que, por mais que a família não é grande, ela está crescendo. Né? Uma família perfeita. Talvez uma família que viaja, que lindo, que perfeito uma família que viaja junto, né? É uma bênção, na verdade, é um privilégio, porque nem todas as famílias conseguem viajar juntos. Há em muitos lares que o trabalho, né, e os compromissos, talvez isso não aconteça. Mas a gente se alegra, a gente deseja que a família cresça. Então, se essas famílias não são perfeitas, existe alguma família perfeita? Não existe família perfeita. A gente sabe, cada um sabe, o que está acontecendo no teu lar, na tua família. Né? E Deus criou a família. Né? Deus fez a família de maneira perfeita, mas a família não é mais perfeita, por causa que desde que o pecado entrou no mundo, né? E isso atrapalhou de uma forma devastadora. Queridos, se a gente ousar aqui em olhar algumas famílias ainda, por exemplo, tem pessoas que acham que uma família perfeita seria uma família real. Né? Uma família a qual é gente rica, gente poderosa, é gente que tem tudo, é gente que tem fama, que é conhecido, que estudou nos melhores lugares, que conversa tão bem, se comporta tão impressionantemente. Né? E essa é uma pessoa aí, a família da princesa Diana, que todo mundo conhece. Na verdade, essa princesa, ela morreu já faz 26 anos. Né? Faz um tempo que não se fala mais, mas tinha-se a ideia de que uma família real é uma família perfeita. De repente, alguns vão ousar pensar que uma família simples, pobre, sem estudo, não é uma família perfeita. Mas não é as condições financeiras que faz uma família ser perfeita. Quando há ausência de Jesus naquela família, aí falta tudo.
Então nós vemos que nessa família da princesa Diana, ela cresceu sendo perseguida pela mídia. Ela não podia fazer nada de diferente, de errado, né? Já era registrado. E não era uma família perfeita, porque era uma família que estava sendo abalada por causa do divórcio. Ela também casou muito cedo e acabou se separando do seu esposo. Então, se alguém pensa assim, que uma família assim é uma família perfeita, é um engano. Então, a Bíblia ela também vai nos contar, ela não nos esconde, né, a triste realidade do porquê que há essa imperfeição na família. Como é importante nós estudarmos a palavra de Deus, que nos fala do porquê que a família não é perfeita. E em Romanos capítulo 5, versículo 12, nos diz a palavra do Senhor: portanto, assim como por um só homem entrou o pecado no mundo, a morte, assim também a morte passou a todos os homens, porque todos pecaram. Devido o pecado, né, não é perfeito. Quando Deus criou todas as coisas, como que Deus dizia? Bom. E quando ele criou o ser humano, né, Adão e Eva, ele falou assim: muito bom. Criou a imagem, a semelhança de Deus, né, os criou. Então, para resolver isto aí, tem como resolver agora ainda, depois de tanto tempo, né, de tão mudado, de tão destruído que a família foi por causa do pecado, há como resolver a situação da família? É importante para a família nós sermos uma família que Jesus está presente, para fazermos a diferença na cidade onde estamos. Quando a glória de Deus se revela e está presente na vida da família, ali no lar, no contexto da igreja, vai estar presente no contexto da cidade. Como que famílias é importante serem famílias que conheceram o Senhor Jesus, né? Então, para resolver a solução, então, para nós é o quê? A graça de Deus. Nós precisamos que a graça de Deus seja revelada sobre as nossas vidas, particularmente. E Deus é um Deus gracioso que enviou o seu Filho Jesus justamente para isso, né? Então, nós vemos em Atos, capítulo 16, 31, o que é necessário no individual, né? Nós precisamos crer no Senhor Jesus. E o texto nos diz: e será salvo tu e a tua casa. Uma família precisa da graça de Deus. E essa graça de Deus não é por méritos, não é pelo que nós fazemos, mas é pelo amor de Deus, é pela misericórdia de Deus. Então, eu afirmei que a família ela não é perfeita. A questão de ser uma família perfeita é um mito, né? Então, eu queria primeiramente aqui falar sobre a origem, então, da imperfeição familiar. Se nós olhamos, então, para Gênesis capítulo 1, verso 27 e 28, e também o versículo 31, o que nós vamos perceber? Que a primeira família ela foi criada por Deus e ela era perfeita, não em poucas coisas, nas mais importantes, pelo contrário, ela era santa em todos os sentidos. Na maneira de ser, na maneira de falar, na maneira de pensar, no comportamento, no trato,
era perfeita, ela foi criada à imagem e à semelhança de Deus. Nos diz o texto, criou Deus, pois o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou, e Deus os abençoou, e viu Deus tudo quanto fizera, e eis que tudo era muito bom. Essa expressão aqui, muito bom, ela vai indicar, né, que era bom no aspecto físico, no aspecto moral, no intelectual, no espiritual. Então, a família, ela era perfeita. Ela deixou de ser perfeita. Então, quando o pecado está governando escondidamente, sutilmente, o que Jesus fez na cruz por nós pode transformar as nossas vidas quando nós nos arrependemos, quando nós confessamos. E é necessário abandonar o pecado. Porque é necessário nós lutarmos em alcançar, pela graça de Deus, uma família aos olhos de Deus, aprovada. Não aprovada pelos homens. Não os homens que dizem, olha que roupa linda, olha que filhos lindos, que penteado maravilhoso. Eu pensei que eu não passaria algumas coisas e outras eu nem imaginava. E hoje, como pai de um menino de 12 anos e de uma menina de 9 para 10, né, vai brevemente estar completando, então a gente vai se surpreendendo. Como que cada um é diferente, como cada um quer um estilo diferente. A importância de pregarmos a palavra, de vivermos a palavra no contexto, no lar ali, de ensinarmos. E a Bíblia nos diz, aquilo que nós ensinamos nossos filhos, eles não vão esquecer. Porque Jesus é o Senhor daquela família, nós decidimos, e eles vão pegando o ritmo do andar do pai e da mãe, e eu e a minha casa serviremos ao Senhor, e quando alguém ali crer, né, e aí não vai ser só mais o pai ou a mãe que declara, decidam vocês a quem vocês vão servir, porque eu vou servir ao Senhor, né? E quando a gente se decide pelo operar do Espírito Santo na nossa vida, a gente sabe que precisa de Deus, e a gente crê no Senhor, e não há outro caminho melhor, né? Então nós vemos que, como nos diz em Gênesis 3, do 7 ao 24, se você está anotando ou quiser acompanhar aí, eu não estarei lendo todos esses textos, né? Mas eu quero aqui frisar o que nos diz o verso 7, né? Que quando o pecado entrou no mundo, o que aconteceu? Eles tiveram a noção de que algo mudou, e mudou totalmente. Eles tiveram um senso de vergonha. No versículo 8, nós vemos de Gênesis 3, capítulo 3, verso 8, o senso de culpa, se sentiram culpados. No versículo 24, vai frisar, ensinando que aconteceu, sim, uma morte espiritual. Onde o pecado está, há uma separação de Deus. Deus, ele não se agrada, Deus não compactua com o pecado, Deus, ele é santo, e ele quer que a família, ela seja diferente, que a família seja uma família que ame ao Senhor e que não ame as coisas do mundo. Nos versículos 17 ao 19 de Gênesis 3, nós percebemos aqui as dificuldades e os obstáculos, né, com relação à natureza. E no versículo 13, então, nós vemos também sobre a perversão da nossa própria natureza. Se a natureza, a criação, as plantas, tudo sofreu mudança, não tinha as plantas daninhas, não era necessário
esse trabalho tão difícil para se manter algo limpo e com possibilidade de uma semente que produz para que haja ganho, soja, milho, arroz, trigo, frutas, se não há o cultivo, arrancar aquilo que pode sufocar e impedir os frutos. É preciso cultivar, é preciso arrancar. Da mesma forma, na nossa natureza, a Bíblia fala que nós devemos mortificar a nossa natureza carnal, as paixões carnais, né? E muitas outras situações, quando diz da nossa vida, do nosso ser, de como que, quando o pecado entrou no mundo, né? E por que agora um homem ou uma família, né, não é mais perfeita. O versículo 19 também vai dizer sobre a morte física. Queridos irmãos, para nós podermos ver com clareza como a vida era antes do pecado e como ela está sendo hoje, não pode ser pelas nossas próprias avaliações. Nós precisamos olhar para as Escrituras, e a palavra de Deus, ela vai nos ensinar que quando o pecado entrou no mundo, surgiu o medo, a vontade de fugir, porque ali eles tentaram fugir da presença de Deus, e da presença de Deus não há como fugir. O salmista fala assim: para onde eu vou? Lá tu estás, não há para onde se esconder, né? Veio a questão de ser de maldição. Então, assim, a inimizade, o sofrimento, a dor, a fadiga, os cardos, os abrolhos, né, o suor, tudo isso aconteceu. Então, em suma, a imperfeição familiar, ela tem a origem, e a palavra de Deus, ela não nos esconde. Por que a família não é perfeita? Ela nos fala. Ela nos dá, inclusive, exemplos bíblicos, e nós estamos caminhando, então, para o segundo ponto. Então, a corrupção da natureza do homem, que era antes perfeito, e o pecado destruiu. Olha que alguém diria assim: mas são famílias que estão na Bíblia? Como assim coisas erradas aconteceram? Porque, como nós lemos em Romanos, somos pecadores. A nossa condição hoje como está? Remidos pela graça de Deus, pela morte de Cristo Jesus na cruz. Então, nós somos pecadores redimidos, né? Mas estamos constantemente sujeitos a pecarmos. Então, esses dois textos bíblicos aqui que a gente pode ler, Romanos 15, 4, né? Tudo que está escrito na palavra de Deus é que para nos ensinar como viver, o que não fazer, o que precisa ser mudado na nossa vida. E aí, 1 Coríntios 10, do 1 ao 12, um texto bem longo, eu deixo como tarefa para vocês lerem em casa, né? Mas 1 Coríntios ali vai nos ensinar que não devemos ignorar a questão de que tudo que nós fizermos, um dia prestaremos conta, né? Eu quero rapidamente conferir algumas coisas nessa passagem aqui. Está falando sobre os exemplos da história de Israel, né? Ele diz: ora, irmãos, não quero que ignoreis que nossos pais estiveram, eles viram então ali o que Deus fez, o que Deus realizou, né? Eles foram quem foi abençoado pela proteção da nuvem para que caminhassem durante o dia no deserto, a coluna de fogo durante a noite para aquecê-los e até uma certa proteção contra animais no deserto e assim por diante, né? Mas Deus, ele se fez presente com o seu povo.
com um monte de famílias que não eram perfeitas. Apesar de não sermos famílias perfeitas, pessoas perfeitas, Deus, Ele ama o pecador. O que Deus não ama é o pecado, de maneira alguma. O pecado fez com que esse povo tão numeroso, que pudesse ter entrado na terra prometida muito antes do que no final nem entraram. A murmuração, a desobediência fez com que eles não experimentassem o que Deus tinha preparado ali para aquelas famílias. Eu vou citar aqui alguns exemplos bíblicos de famílias e o que aconteceu, e a gente vê assim, não foram famílias perfeitas, foram falhas também. Na família de Abraão, né, lamentavelmente ocorreu então ali, registrado em Gênesis 12, do 11 ao 18, as mentiras, né, e as inseguranças. Inseguranças, né, também as propostas indecentes. Não foi um lar que evitou, né, que fugiu do mal. Houve um momento que o comportamento foi indecente. Na família de Ló, nós vemos que aconteceu ali práticas sexuais entre filhas e pai. E nós estamos chegando um tempo. Um dia um parente, que é parente meu, que é militar, ele falou assim, olha, isso faz uns 2 anos, não vai demorar. E a mídia, diz ele, vai começar com essa podridão de situações que vai estar escancarado, bem nítido para se ver, para se acompanhar. E a Bíblia fala que deixaram de conviver, né, como deveriam, como é de costume, como é bíblico, e passaram a viverem com luxúrias, e a Bíblia explica, ensina sobre isso. E nós estamos assistindo algumas coisas terríveis, aonde que a vida sexual de crianças novas é despertada. Não só despertada, agora já é, você pode escolher com quem. Ali nessa família de Ló ocorreu algo assim, né? Filhas que não agiram corretamente, embebedaram seu pai e se deitaram com seu pai. A família de Isaac, nós vemos que houve ali a venda da primogenitura. Também houve a cumplicidade, então, e uma cumplicidade entre pais e filhos. E nós precisamos caminhar com os nossos filhos, conversar, trocarmos ideias. Agora, a cumplicidade para com o engano, para com o erro. Nós não devemos ser cúmplices. Nós não devemos instigá-los a nenhum caminho errado. A família de Jacó, nós vemos em Gênesis 37, né, que houve ali um filho mais preferido, né, e isso causou intriga, então, entre os irmãos. Não se deve, uma família não vai ser perfeita quando há esse tipo de comportamento. E por haver pecados na nossa vida, na vida da família no geral, por isso não é uma família perfeita. Na família de Moisés, é um tanto inacreditável, a gente pensa assim, mas Moisés, né, alguém tão admirado biblicamente, mas no contexto da família dele também, houve a maledicência entre os irmãos falaram mal uns dos outros. Houve um momento que Deus manifesta sua indignação com esse pecado. E Miriam, inclusive, fica leprosa. Passam uns dias, né, fora do arraial, porque no arraial do Senhor não pode ter impureza. Na família de Sansão,
nós vemos que aconteceu a traição da esposa que engana ele a fim de terem um momento oportuno para cortar os cabelos e ele não ter mais a força para que os inimigos possam ter oportunidade de destruir. Na família de Eli, um sacerdote, alguém diria assim, mas até na família de um sacerdote, nos contextos de hoje em dia, até na família do pastor, também passa por dificuldades, precisa ter o seu lar na presença do Senhor, né? E aqui nós vemos que a falta de disciplina dos filhos fez com que essa família fosse tão destruída, né? Um sofrimento, os filhos foram mortos por consequência da desobediência deles. Faltou o ensino e a disciplina do pai e da mãe, né? A família de Davi, aconteceu o adultério, o incesto, né? O fratricídio, né? Que é o homicídio entre os irmãos, onde que um próprio irmão mata alguém. A gente vê isso assim em muitos países, isso acontecendo. Na Bíblia tem registros de que a família não era perfeita por conta do pecado, por conta de dar essa brecha, né, para aquilo que não é certo. Na família de Salomão, uma apologia e revolta entre os irmãos. Na família de Israelita, né, a infidelidade conjugal no templo lá de Oséias, onde Deus então fala assim, Oséias, toma para ti uma mulher e ame-a. Deus mostra que pode perdoar e transformar a vida de alguém. A família de Jesus. Mas de Jesus? Sim. Nós vemos em Mateus 1 ali, vai citar os nomes de cada um, né? A genealogia. Mas muitos dos ancestrais que fizeram parte da genealogia do povo de Jesus, de quem ele veio, eles tiveram comportamentos que não estavam adequados. E a Bíblia diz para nós sermos irrepreensíveis. Irrepreensíveis. Que devemos nos comportar de uma maneira que Deus seja notório na vida individual e no contexto da família, que é uma família consagrada ao Senhor. Tessalonicenses 5:23 nos diz, o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo, né? Vosso espírito, vossa alma, corpo, que eles sejam conservados, íntegros, que eles sejam preservados, e que irrepreensíveis, de que maneira e até quando? Sempre, até a vinda do nosso Senhor Jesus. Então, nós precisamos preservar a nossa vida, a santidade, em fazer aquilo que é a vontade de Deus. Conhecemos muito bem o que nos fala sobre Jó. Como Jó era? Jó era um homem íntegro, reto, um homem temente a Deus, se desviava do mal. Se nós nos desviarmos do mal, ensinarmos os nossos filhos também a se desviarem do mal, o contexto das famílias vai começar a mudar. A tua família tem outro contexto? É pela graça de Deus. Que Deus continue trabalhando na nossa vida, nas nossas famílias, em nome de Jesus. E possamos ver, então, Deus restaurando. Há muitas famílias precisando ser restauradas. E Deus é quem restaura a família. Você tem colocado tua família no altar do Senhor? Precisamos estar sempre orando, vigiando,
e servindo a Deus com alegria, para que é tão desejoso a gente levar os filhos para a igreja, conviverem nesse ambiente onde a palavra de Deus é estudada, onde cantamos e adoramos o Senhor, onde nos amamos uns aos outros, onde nos ajudamos, onde nos importamos com as pessoas. Perguntamos e, quando esquecemos de perguntar, eles têm liberdade de vir e falar assim: olha, me ajuda, ora por mim, me ajuda nisso, me ajuda naquilo. Na casa do Senhor há muitas famílias. Precisamos que as famílias que o Senhor alcançou sejam ferramentas nas mãos de Deus para restaurar outras famílias. Então, o que que nós devemos fazer, né? Nós vemos o que aconteceu com José, né? José, ele sofreu algumas coisas muito duras ali no convívio da família, como nós falamos antes. Eu quero estar lendo então Gênesis capítulo 45, onde nos fala a respeito. Então José, não se podendo conter diante de todos os que estavam com ele, bradou: fazei sair a todos da minha presença. E ninguém ficou com ele, quando José se deu a conhecer aos seus irmãos, e levantou a voz e chorou, de maneira que os egípcios ouviam, e também a casa de Faraó. E disse aos seus irmãos: eu sou José, vive ainda meu pai? E os seus irmãos não lhe puderam responder, porque ficaram atemorizados perante ele. Disse José aos seus irmãos: agora achegai-vos a mim. E achegaram-se. Então disse: eu sou José, vosso irmão, a quem vendestes para o Egito. Agora, pois, não vos entristeçais, nem vos irriteis contra vós mesmos por me haveres vendido para aqui, porque para conservação da vida Deus me enviou diante de vós. Porque já houve 2 anos fome na terra, e ainda restam 5 anos em que não haverá lavoura nem colheita. Deus me enviou diante de vós para conservar vossa sucessão na terra e para vos preservar a vida por um grande livramento. Versículo 8: assim não fostes vós que me enviastes para cá, e sim Deus, que me pôs por pai de Faraó e senhor de toda a casa, e agora governador em toda a terra do Egito. Apressai-vos, subi a meu pai e dizei-lhe: assim manda dizer o teu filho José, Deus me pôs por senhor de toda a terra do Egito. Desce a mim, não te demores. Habitarás na terra de Gozém e estarás perto de mim, tu, teus filhos e os filhos dos teus filhos, e os teus rebanhos, o teu gado e tudo quanto tens. Aí te sustentarei, porque ainda haverá 5 anos de fome para que não te empobreças, tu e a tua casa e tudo quanto tens. E eis que vedes por vós mesmo que o meu irmão Benjamim vê também. Sou eu mesmo quem vos fala. Então, amados irmãos, nós vemos que quando em uma família grande ou pequena, e aqui o caso de uma família grande, houve problemas, houve conflitos, como nós falamos antes, que houve o pai que preferia, amava mais o filho José, porque ele era o filho da velhice, causou intriga entre os irmãos. Então, como agora José, ele vai demonstrar uma compreensão de que quem estava no centro, na condução da vida dele, era Deus, o Deus soberano,
né? Então, amados irmãos, nós vemos aqui alguns aspectos, né? Alguns aspectos que vão caracterizar, né? Alguém que Deus usa para que as nossas famílias possam ser abençoadas, por mais que são famílias imperfeitas. Deus pode usar alguém individualmente e Deus pode usar uma família para abençoar, né? Então, quem Deus usa? Que família Deus usa, né? Deus usa uma pessoa cheia de amor. Uma pessoa que sentiu o cuidado, que reconhece o cuidado do Senhor, que libera o perdão para os irmãos, que diz para eles: não foram vós que me enviaram para cá, na verdade, é Deus que me enviou. Então, em Gênesis 45, na parte 1 e a parte, versículo 1 e 2, a parte A, nós vemos, né, que Deus ele usa uma pessoa que tem esse amor. Como que José demonstrou o amor aos seus irmãos? Bradou com alta voz: venham para mim, sou eu, José. Então, queridos, nós não devemos ser tímidos para manifestar o amor. Nós não podemos guardar rancor, porque senão nós não vamos conseguir manifestar o amor. José, ele até chora, e as lágrimas dele são lágrimas que demonstram esse amor, esse perdão, e enterra para sempre, ou lança no mar do esquecimento, né, o ódio. Será que nós, homens, somos capazes de lançarmos aquilo que nos incomoda no mar do esquecimento? Como eu acabei de afirmar, Deus sim, porque Deus é perfeito. Mas Deus nos ensina a importância de nós também amarmos verdadeiramente e liberarmos perdão, porque não liberar perdão terá também as suas consequências. Jesus nos ensinou que aquele que não perdoa não será perdoado. Então, uma pessoa realizada, nós vemos aqui na vida de José, uma pessoa que sentia agora realizado, né? Ele sempre dizia para os irmãos, ponto 2, ele sempre dizia para os irmãos, né, o que Deus estava mostrando para ele em sonhos, que os irmãos ainda iriam se curvar diante dele. Naquele momento que ele estava vivenciando aquilo e ele ainda não entendia o agir de Deus e para que caminhos que Deus iria levá-lo, aquilo gerou conflito, inquietação até para ele mesmo. Mas quando ele entendeu, quando ele chegou lá onde Deus queria agora usá-lo, foi diferente. E ali ele começou a se sentir, apesar que houve vários momentos ainda que ele estava triste, foi preso sem ter culpa, sem ter errado, né? Ali talvez ele poderia estar agora remoendo todas as tristezas, as inquietações dele. Mas no momento quando Deus ele começa a trabalhar e põe a gente pela graça dele e nos ajuda, né? Porque a gente tem que chegar no centro da vontade de Deus para a nossa vida. Deus ele tem um plano para nós. E quando a gente está no centro da vontade de Deus, daí é onde a gente vai se sentir realizado. E agora ele entendeu por que Deus mandou ele na frente, né? Deus colocou ele para estar acima até mesmo, ele era um abaixo do rei, um governador. Em terceiro, uma pessoa que tem orgulho da sua família. Talvez orgulho fere o entendimento para alguns, falam assim: como assim, orgulho não é pecado? Mas ele não tinha vergonha da sua família. Ele estava em um lugar de riquezas, em um, né,
em um governo ali envolvido com pessoas importantes que talvez volta e meia alguém aparece e fala, né, das suas grandiosidades, do que tem, do que faz. E agora José, alguém humilde, que foi vendido pelos irmãos, foi um escravo, não tem vergonha da sua família, de onde ele veio, quem eles ainda são, o que, que eles não têm, precisavam de ajuda. Então a gente vê assim, é necessário não ter vergonha de onde a gente um dia veio, né? E por último, então, uma pessoa humilde, né? Deus, ele nos ensina na sua palavra que nós devemos ser humildes. A humildade nos trará respostas que a gente às vezes nem espera. Então, a humildade foi algo que trouxe benefícios na vida de José, e é onde a soberania de Deus se manifestou, porque quando a gente é humilde, começando com Deus, a gente aceita o que Deus faz, como Ele trabalha, como Ele nos conduz, para onde Ele nos leva, por que Ele permite a gente passar por algumas coisas. Deus, Ele vai moldando o nosso caráter, Deus vai moldando a nossa família. E concluindo, então, esse estudo de hoje, né, o que eu e você nós devemos fazer para que a gente possa ter, de repente, a minha família, a tua família restaurada? O que está acontecendo na minha ou na tua família? A gente vê os exemplos, o que eles fizeram no dia a dia, no trabalho, por onde a gente vive e convive, a gente vê os desacertos das pessoas. E Deus nos dá entendimento para ver que aquilo não foi bom. E também para ter a percepção, não viva assim, não faça isso, não vá em tal lugar, não viva de qualquer maneira. Tema o Senhor, sirva ao Senhor, volta a tua vida totalmente para o Senhor. Então, o que, que nós podemos fazer para restaurar as imperfeições da nossa família? Porque há algo que nós podemos fazer. Primeira coisa, nós precisamos reconhecer qual é a minha imperfeição. Qual é a imperfeição que a minha família tem, né? Então, quando nós olharmos para a nossa família, as pessoas olharem para a família deles e falarem assim, olha, tem algo que precisa ser mudado. O pecado não deve existir na nossa família. A primeira coisa é quando a família, o individual, e nesse conjunto ali no lar, há uma salvação verdadeira daquela casa. Uma casa, um lar que ama o Senhor e que teme o Senhor. E que tem ao Deus, o único Deus, como o Senhor da sua vida. Romanos 3:23 nos diz que todos pecaram e que todos carecem da glória de Deus, né? Então, toda a família vai ter defeito. Toda a família, toda pessoa de um lar vai ter algum desacerto. Oxalá que haja quebrantamento, arrependimento e abandono daquele pecado. Entender que as imperfeições da sua família não implicam no sentido, não importa o que ela já fez, o amor de Deus é verdadeiro. Tem pessoas que acham assim, a minha vida já não tem mais jeito, não há como Deus me amar, a minha família não tem mais jeito, não há como Deus me amar e me perdoar, né? Deus, Ele é um Deus perdoador. Deus, Ele pode sarar a família, né? Mas é necessário
que se volte a uma totalidade do coração. Não pode querer viver para Deus só a metade, só em alguns momentos. Tem que ser uma totalidade. Tudo que eu faço, tudo que eu penso. Então, que Deus sempre possa exercer a sua misericórdia sobre a nossa vida, porque somos falhos. Tem momentos que parece que a gente não quer. Então, que o Espírito Santo esteja produzindo o querer, né, em cada vida, cada família. Terceiro, nós precisamos lutar com as ferramentas certas. Nós precisamos orar. Muitas famílias pedem oração para as pessoas. Ore por minha família. Continue fazendo. Não está errado. Mas é necessário que haja um encontro com Jesus, para Jesus ser o Deus pessoal daquela vida, pois Ele será o Deus daquela família. E aí, precisa ter uma convivência com o Senhor Jesus, na leitura da palavra, na oração, né? Porque nós somos restaurados, um lar é restaurado, é levado a ser uma família parecida com Jesus, quando é um lar que se dedica para as coisas de Deus. Por último, não sei se você está descontente com a tua família. Não fique. Talvez algum dia falou assim, por que que eu nasci naquela família? Né? Não fique descontente pela tua família. Não pense que Deus errou. Deus não erra. Deus te fez nascer lá, porque é onde que Ele vai manifestar a sua glória na tua vida, e vai ser reluzente a glória do Senhor através do teu lar. Se nós queremos ver a nossa vizinhança no bairro, queremos ver uma cidade na presença do Senhor Jesus, precisamos de Deus agindo. Precisamos de Deus agindo na nossa vida, no nosso lar, né? Com aqueles que ali estão. Não importa o que aconteceu, o que Jesus fez na cruz transforma, liberta, cura, muda a realidade. Alguns lares foram destruídos e o pecado, o inimigo, ele não brinca, né? Mas Deus pode restaurar vidas, Deus pode restaurar lares. Que nós, como igreja, Igreja Presbiteriana do Brasil, nessa cidade, possamos ser famílias que não alguém fala, olha que família perfeita, porque nós não vamos ser perfeitos, toda família ainda tem coisas para melhorar. Mas uma coisa nós temos, Jesus, e Jesus é o nosso Senhor, nós amamos obedecê-lo. Nós temos vida de intimidade com o Senhor. E aquilo que a gente tem desacertado, né? Errado o alvo, a gente está lutando para não errar mais. Mas para sempre fazer a plena vontade de Deus. Então, querido, coloque a tua família no altar do Senhor. A ferramenta certa é a oração. Feche os seus olhos, vamos orar. Deus de amor, muito obrigado, porque Tu és o nosso Deus, o Senhor, ó Deus, se revelou a nós, às nossas vidas, a essas famílias que congregam aqui, as que congregam, ó Deus, nas outras igrejas, a tantas famílias do Senhor nesta cidade. A sociedade, às vezes, ó Deus, olha e tenta, e até qualifica mesmo, olha que família perfeita, mas lá no seio da família, eles sabem como ela é, o que ela está passando, o que ela está precisando.
Ó Deus, só uma intervenção do Senhor nessas vidas, e que haja ali a luz da Tua Palavra, a presença do Teu Espírito, Pai, trabalhando, transformando, convencendo do pecado, Pai, porque é o pecado que tem destruído a família. Em nome de Jesus, que as famílias da nossa igreja sejam famílias fortes, envolvidas com Tua obra, dedicadas, comprometidas umas com as outras, como o Senhor nos ensina na Tua Palavra, que a gente é para ajudar uns aos outros, carregar as cargas em vida de oração. Senhor, intercedemos pelas famílias diante do Senhor neste momento. Que lares onde ainda há pessoas, talvez filhos ou pais, que ainda não se converteram, em nome de Jesus, é tempo dessa conversão acontecer, te clamamos, porque a Tua vinda, Senhor, ela está perto, está próxima, Senhor, e nós queremos ver, ó Deus, essas famílias redimidas pelo Teu sangue, porque o preço o Senhor pagou. Desejamos que haja o caráter Teu neles, em nós, em minha família e na família desses amados que agora, Deus, me ouvem presencialmente ou pela transmissão. O Senhor conhece, ó Deus, cada família, sabe o que elas precisam. Ó Deus, pela Tua misericórdia, que o Senhor esteja visitando e abençoando cada lar. Te pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Amados, mais uma vez, obrigado pela presença de vocês, né? Quanto aos horários, os avisos, eu vou deixar sem anunciá-los, né? Mas eu queria dizer assim, quando em algum momento vocês desejarem visitar a congregação lá no Tropical, a IPB Zona Sul, vocês são todos bem-vindos, tá? Que Deus os abençoe, em nome de Jesus. Amém?